cara, as costas da zaga. Alex defendeu, veio o Peck! É direito, cruzamento pro meio, passou pro chute, golaço! Vem com o Eric Marcos, ponta esquerda, partiu pra cima, torce por dentro, passou por dois, bateu pro gol, golaço! Devolveu pro Lucas Piton descolar o cruzamento, cabeça na bola do Fabrício, assopra e o gol! Gol do Vasco! Pulvita Rodrigues! Uma pancada no... O Vasco sai jogando, bola com o Jair. Opções não são muito claras, mas ele descolou um lindo passe para Alex Teixeira. Pedro Raul vai na cara do gol. Peck também. Teixeira levou para o pé direito. Pedro Raul! Gol! Do Vasco! Rolou atrás com o Piton, tem que driblar e tentar cruzar. Fez o primeiro drible, faz o segundo, boa jogada, linha de fundo, cruzou pra área, olha o gol, acertou, Nenê! Gol! Do Vasco! Faz a festa, torcida vascaína! Cuba, ele pode chegar cruzando, o Nico acompanha, bola passou, atenção, Alex dominou, Raiá! Orelhano girando ali pra cima da marcação. Luca, né? Como eles dizem aí na falação. Vai carregando ali por dentro. Grande bola na área. Chegou Cássio, não pegou. Peck, a batida! Gol! O Peck não quis nem saber, né? Virou e bateu pro gol pra diminuir o placar da marca dos 20. Bola lançada em direção à grande área. Chega ali o Rodrigo, cai a sobra! Você tá louco! Do outro lado, evitou a saída, trouxe por dentro, bateu pro golaço! Golaço! Nenê! Gol! Do Vasco, Nenê! O cruzamento, Vegante! Cobrança de falta, partiu Paulinho, jogou a minha altura e o desvio! Gol! Um pouco mais atrás, Praxedes. Ele movimenta, buscou o Paulinho, deu uma cavadinha nela, passou pelo Verrete, Rossi escolou, pintou a chance no segundo! Rossi! Pro Vasco! E faça a sua, vem com a gente, Pedro Raul dentro da área, bateu! Ele fez o levantamento, Pedro Raul, espalma, volta, Peck! Gol!
o Paulo Henrique. Que drible, hein? Que drible! Paulo Henrique de canhota, bateu! Gol! Série, tocar curtinho. Tentando essa bola pra dentro da grande área, cabeçada! Chegou na cara do gol, olha o gol do Vasco, olha o gol do Vasco, olha o gol do Vasco! É o Vasco! Tudo! Léo! Abertura lá na ponta pro Eric Matos, acelera, garoto! Passou o Piton, linha de fundo, no capricho, cruzou, acertou! Pedro Raul! Gol! Tentava chegar o Pumita, bateu, cruzado, golaço! Gol! Aqui o Léo, ele rasga o primeiro, boa bola, no Peck, vai daí, Peck bate, colocado, golaço! O Vasco tem campo pra jogar. Paulinho carrega, pode até bater no gol com a direita. Limpou, se infiltrou, chutou. Gol! Do Vasco! Dá chance pro Paulinho. Samari já tem amarelo. Foi ultrapassado pelo Paulinho. Cruzamento. Dominou, derrete, bateu. Falta pro Vasco, falta perigosa. É o Paier, correu pra bola, bateu perna direita. Paier, gol do Vasco. Que isso, meu garoto, que golaço! Lá na cabeça. O Paulinho abriu, circulou bem de bem. PH limpou, fez a infiltração, tá na linha de fundo, cruzou. Atenção, Verrete passou, bateu, olha o gol. Do Vasco que vem pro ataque, pra Chedes, levanta a cabeça, não solta, agora sim pro Paier, tá na meia lua, pra canhota, bateu! Faz a festa, torcida Cruz Maltina, Gabriel Peck.